Será que eu ouvi direito? O quê? A lacraia do olho cor de arco-íris tá querendo pedir perdão. É isso. Ah, mas como é falso, né? Como é traiçoeiro? Félix, que você não tem que se meter na nossa conversa. Você para de dar o seu showzinho, rodopiar as suas mãos como portas giratórias. Ah, porque você realmente é muito macho pra falar dos meus trejeitos, né? Já reparou que você fala com a boca mole? Gente, por favor. Ai, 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 vocês dois. Não vão brigar aqui dentro do restaurante. Não, eu não vou brigar no seu restaurante. Não vim pra isso. Eu vim apenas te convidar. Na verdade, a vovó resolveu te fazer um convite. Amanhã ela casa. É. E quer que você vá ao casamento. Ai, que tipo... E a mami poderosa também quer te fazer um convite. É, faz questão que você vá no jantarzinho que a gente vai dar depois de comemoração. Eu também fui convidado. Não pro jantar de comemoração. Jantar de comemoração é a lista que a mami tá fazendo só pros íntimos. Ai, então você agora é íntimo do Nico? Não sei. Pergunta pro Nico. Explique, sério, desculpa, por favor.